minha me deu um abraço e um beijo por despedida. Fui removido de praça, devo partir em seguida. Soldado disciplinado, ordem deve ser cumprida. Eu volto pra te buscar, não chores minha querida. Entre soluço, Lourdinha disse a parte a reclamar. Me diga sinceramente quando você vai voltar. Você sabe que a cegonha em nosso lar vai chegar. Sem você, meu rico amor, viva não vai me encontrar. Com o coração cortando, o pobre Bartim então seguia. Se apresentou no quartel conforme a ordem pedia. E por ordem superior, pra outras terras partia. Mas as palavras de Lourdinha da memória não saía. Numa patrulha em serviço, o Bartim foi num contingente pra prender uma quadrilha de um cabra muito valente. E ao topar com essa quadrilha, já formaram um tempo quente. Extraviado atinge o Bartim de repente. Pobre Bartim agonizando, tirou do bolso um papel. Suas últimas palavras foi dirigida ao quartel, pedindo pro comandante se acaso ele puder. Este bilhete, esta parte entregue pra minha mulher. Lourdinha alucinada com a notícia que chegou, abraçou a farda de parte e ali mesmo se matou. Soldadinho, você morreu mostrando o seu valor. Eu morro porque eu não posso ficar sem o seu amor.